Salve pessoal, Elenay Adventure por aqui para mais um vídeo. Estou aqui na lenda da menina exorcizada, uma mina possuída por demônios que durante uma sessão de exorcismo aqui na sua casa morreu, pessoal. Eles trouxeram aqui um padre para fazer esse trabalho com ela e durante essa sessão aí ela acabou morrendo e até hoje ela assombra aqui esse local, tá? Esse local de mata que não vai dar pra ver, né? A GoPro não vai iluminar pra lá. Mas é uma lenda bem conhecida aí, tá? E cara, sinistra, tá, pessoal? Já instalei uma câmera lá na sala, no quarto. Acho que é sala lá. Aqui era uma cozinha. Peço licença para entrar no local. Menina exorcizada, você vai aparecer para mim hoje? Eu sinto a sua presença aqui. Cara, esse ventilador aqui mexeu a última vez que eu gravei aqui, cara. Berço dela aí ainda. Menina, que foi isso, cara? Que
Eu tô tenso aqui hoje, cara. Fortes manifestações já, pessoal. Meu Deus, cara, tô tenso, cara. Energia esgotada já. Menina? Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Olha, cara. Olha isso. Cara do céu, mano. Poltergeist. Ó. A casa está vibrando. Quem tá aí? Minha lanterna sempre fica fraca nessa casa, cara. Aí, ó, tá ficando fraco, ó. Ela suga a energia, cara, da minha lanterna nessa casa. Incrível, cara. Menina? É você?
Meu Deus. Quem é você? Espírito imundo. Como tá fraca a minha lanterna, cara. Só olha. Alguma coisa ali, cara. Pessoal, finalizando aí mais um vídeo. O vídeo tá pancada, acontecendo muita coisa, mas a minha lanterna tá acabando a bateria. Sugou, ela tava super carregada, mas a menina daqui sugou a energia. Então, forte abraço e até o próximo vídeo.